energia do carnaval contagiou todo Seridó. Pessoas felizes foram às ruas celebrar a temporada mais festiva do ano. E o residencial Turmalina Park esteve presente apoiando os melhores blocos, os grandes shows, os trios elétricos, as melhores coberturas jornalísticas com os veículos de comunicação mais influentes do sertão do Rio Grande do Norte. Em Parelhas, Caicó, Jardim do Seridó e aonde havia folia, o residencial Turmalina Park esteve presente. Nós acreditamos nos bons momentos da vida, no futuro da nossa região e nas conquistas mais importantes, como a casa própria. Venha conhecer o primeiro loteamento fechado do Rio Grande do Norte, localizado em Parelhas. Entrada facilitada em 12 vezes e lotes com mensalidades a partir de R$213 mensais, sem nenhuma análise de crédito. Ligue agora, 84 34 71 3077 e agende uma visita.